Grandes botas para usar. De Léo McCartney, o vencedor da competição de produtores juniores de filmes. Se a gente quiser ganhar essa coisa, temos que saber as regras. Essas regras. É uma competição de curta-metragens. A gente faz um curta-metragem. Qual é a dificuldade? Ano passado desclassificaram um filme porque ele ultrapassava 7 segundos bem, do permitido. Produtores, este ano o tema é heróis. E este ano, como cortesia do pai do Igor, o muito generoso e muito rico Dr. Harrison Bennett, o valor do prêmio dobrou, pessoal. Oh, beleza. Bom. E o próprio Dr. Bennett será um dos jurados. Boa sorte. Seu pai vai ser jurado e patrocinador. Quem será que vai ganhar? Se você está admitindo que já perdeu, então eu vou relevar isso. Porque o pai do Igor vai ser um jurado. Provavelmente porque ele está bancando tudo. Mas... porque ele deve ser um autêntico herói também. Olha. Esse é o cobra do windsurf Harrison Bennett, contornando a Ilha Mako e voltando em tempo recorde. É, e daí? Que novidade. O recorde permaneceu por 20 anos. É, meu pai, grande herói. Blá, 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 blá. Eu não sabia que o seu pai era um herói. Você deve ser uma grande decepção para ele. Então, se a gente vai trabalhar junto, precisamos pesquisar. Pronto. Aluguei tudo o que a gente precisa. Cleo, não são os filmes certos. Você não quer pesquisar? Esses são clássicos. Tracy Hepburn, Bogart e Bacall. Nunca vamos ganhar o prêmio fazendo um romance. A questão não é dinheiro, é a arte. Que tal esses? Pelo menos as opções da Cleo têm histórias. Eu morro se tiver que assistir uma família norte-coreana tomando café da manhã por uma hora. Você não leu as informações, Drica? São filmes reais, com poesia, sentimento. Tubarão não precisa de legendas. Um tubarão é um tubarão em qualquer idioma. O que vai ser primeiro? A gente não pode ficar a noite inteira. Então vamos fazer direito. Melhor de três, tesoura, pedra, papel. Então remarca a senhora Bates para as 6. Aí a gente faz a barriga da senhora Hannah, às 2. Tá bom, Pauline? Oi, pai. Olha só isso. Não, a senhora Goldstein é só uma aplicação de Botox. É coisa bem rápida. É, esse aí sou eu. Eu tenho que desligar, Pauline. Pesquisei umas fotos e uns artigos velhos. Não foi fácil conseguir cópias disso. Sabia que para bater esse recorde eu driblei raias, tubarões e o cansaço total? Bati em 35 minutos. Pesquisei nos jornais arquivados da biblioteca. Demorei horas. Não dá para vencer a natureza. Isso é ótimo. Meu recorde ainda vai permanecer por mais uns 20 anos. Alguém pode bater um dia desses. Impossível. A Ilha Mako é um viveiro de tubarões atualmente. Ninguém nunca vai quebrar o meu recorde. Eu beijaria os pés de qualquer um que conseguisse fazer o que eu fiz e continuasse com os membros inteiros. Sabe de uma coisa? Eu devia pôr isso na minha sala de espera. O que vai fazer esse ano, Léo? Eu não faço ideia. A gente tem poucos dias, então eu acho que devíamos seguir a ideia mais desenvolvida, ou seja, a minha. E você já tem uma ideia ou não? Cleo, estamos falando com a Nanda. Acho que o filme devia chamar Minha Mãe. Emocionante. É de terror? Heróis não são só aqueles super excêntricos que usam lycra e voam pelos ares, Drica. E mais, verdadeiros heróis como a minha mãe não aparecem nas telas. E tem um motivo pra isso. Você não acha que 3 minutos falando da sua mãe pode ser um pouco... O quê? Fraco? Não. Comodista? Não. Chato? Não. Acreditem, vai ser bom. Eu já peguei uma inscrição. Quero continuar. Pausa pra um suco. 3? Uhum. Tá. E pra você, Drica? Ah, 3 sucos do dia e... pode me dar uma ficha de inscrição? Obrigada. Tá. Me fala do que realmente te motiva. Me motiva? Não entendo o que quer dizer. Deixa ver, quais são as forças que te ajudam a viver? Bom, eu...
Eu acho que é querer o... querendo o melhor para os meus filhos, você e o Elliot. Na verdade, eu não penso muito sobre isso. Ah, Nanda, quer que eu continue gravando isso? Essa parte é importante? Tudo é importante, Drica. A não ser que queira dar um tempo. Oh, posso? Obrigada. Ah, eu tive uma ideia. Enquanto você vai fazendo suas coisas, eu vou fazer uns testes na câmera, umas luzes diferentes, paisagens diferentes. Excelente ideia. Léo? Hã? Claro. Eu ainda não entendi por que precisa de mim. É simples. Viu? Quer filmar embaixo d'água? É, no lado norte da Ilha Mako. Drica, você tem ideia de quantos tubarões tem lá? A ideia é essa. Os tubarões são um sucesso nos filmes. E quer filmar eles? Heróis do Abismo. Essa é a minha ideia. Pensa nisso. Eu posso conseguir imagens que ninguém consegue. Vai ser demais. Vai, qual é? A gente nunca vai vencer a competição com a ideia da Nanda. A gente pode usar como um plano B. Não. Não? Não. Não. Preciso me inscrever para a competição. Tive uma grande ideia para um filme. Desculpa, Igor, mas você não pode participar. O quê? Seu pai será um dos jurados, garoto. Haverá um conflito de interesses. Você não pode achar que ele vai me ajudar só porque ele é um dos jurados. Me desculpe, mas regras são regras. Oi, Léo. Oi, o quê? Olha, eu sei que a gente andou tendo uns conflitos no passado. Não sei o que é, mas a resposta é não. Deixa eu te explicar, então. Eu vou pegar o windsurfer original do meu pai. E vou refazer o caminho dele em volta da Ilha Mako. Vou quebrar o recorde dele e você vai filmar tudo. Uma reconstituição? Não é nem original. É um tributo. Como filho de Hillary, escalando o Everest, você vai captar um momento histórico. Principalmente se eu bater o recorde dele. Eu te fazer um favor? Tem um problema, eu não gosto de você. Quando acabar a filmagem, a câmera é sua. Igor, meu grande, grande amigo. Agora você falou. Luz, câmera, ação. Então, mãe, eu queria falar sobre a época em que você era salva-vidas mirim. Sério? É, eu soube que era muito boa. Bom, o engraçado é que eu terminei o curso, mas eu nunca fui buscar o certificado. Sério? Isso é incrível. Que pena que o Léo tá perdendo isso. Que pena. Agora que eu fiz umas mudanças, essa mini câmera à prova d'água vai me enviar imagens direto pro bote. E eu vou ter uma imagem ampla. Ótimo. Eu não quero que a filmagem me atrase. Olha, cara, leva isso aqui pra gente manter contato, caso... Caso o quê? Caso aconteça alguma coisa errada. Não vai acontecer nada. Tô preparado. Vamos lá. Thank you.
você viu a Cleo? Não, ela deve estar um pouco atrasada. Tá bom. Vamos rodar, tá? Então, a gente podia falar sobre os tipos de roupas que você usava nos anos 70 ou o tipo de comida que comia. Eu tive uma ideia. Acho bom economizar fita enquanto você decide sobre o que quer falar. Bem pensado. Enquanto você faz isso, eu podia fazer mais testes. É uma ótima ideia, Drica. É? Então, a gente estava falando sobre os bolinhos. Eu falava da SMA, Sociedade das Meninas Amigas. Como está o meu tempo? Eu tenho que admitir, se você continuar com essa velocidade, vai bater o recorde do seu pai. Ah, legal. Anda, anda. Igor, você tá bem? Eu acho que eu afoguei o motor. Tá. Obrigada, mãe. Então, quando você era salva-vidas mirim, você era uma boa nadadora, é óbvio. Já salvou alguém? Oh. Quem foi? Não. Não é nada. Esqueça. Salvou ou não? Bom, sim, mas não. Mãe, me conta. Não posso. Por favor. Eu tinha 12 anos. E salvei um menino surfista. Ele estava se afogando. Mãe, que história maravilhosa. Você sabe o nome dele? Será que a gente consegue entrar em contato com ele? Seria uma parte ótima no filme. Mãe... Ele já deve ter esquecido disso e ele é uma pessoa importante hoje. Acho que ele não gostaria de tornar isso público. Por favor, só um nome. Harrison Bennett. Ele era jovem, estava com problemas. Eu tirei ele da água, só isso. Mas o engraçado é que eu gostava dele na época e depois que eu salvei, ele começou a me ignorar e... Eu acho que estava com vergonha. Eu me lembro de como eu fiquei assustada, chocada. E se eu não tivesse salvado ele? É muita pressão para alguém de 12 anos. Léo, assim que eu contornar esse ponto, vamos progredir fácil. Não tô vendo nada. Socorro! Tubarão! Socorro! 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 Me ajuda, tubarão! Tô indo, Igor! Socorro, me ajuda! Ah, por favor, alguém me ajuda! Socorro, tubarão! Thank you.
Tinha tubarão em tudo que é lugar. Eu achei que eu já era. Você tá bem? Eu não tô vendo nada. Só me tira daqui. Socorro! Socorro, tubarão! Por favor, alguém me ajuda! Socorro, tubarão! Maravilha! Não é exatamente o que eu diria. Socorro, me ajuda! Estava no Juice Net atormentando o Wilfred há 2 horas. Ele estava quase chamando a polícia. Eu peguei a sua prancha, não a dele. Acho que a gente devia ter pedido, mas essas imagens são fantásticas. Vai dar um ótimo filme. Você não pode fazer isso. Eu patrocino isso. A competição. Você acha que eu quero meu filho em público desse jeito? Mas tinha um tubarão de 6 metros lá, pai. Tinha um monte deles. Viu alguma coisa? Bom, acho que não. Zen inventou essa história porque sabia que não podia bater o meu recorde. Dá um fim nisso. Não. Eu filmei isso. Esse arquivo é meu, tá? É meu. Oi, mãe. Nanda, onde você estava? Achei que você quisesse... Trouxe pra você. É o meu... É o meu diploma de salva-vidas, Mirim. Eu procurei lá no clube. Eles ainda tinham arquivado, mandei emoldurar. Obrigada, querida. Posso pendurar na parede? Uhum. Sim. Oi, gente. Podemos filmar quando quiserem. Na verdade, eu decidi cancelar. Nanda, tá tudo bem. A gente já falou sobre isso. A gente vai te ajudar, não importa o que a gente pensa. Bom, tudo bem. Heróis de verdade não precisam que suas histórias virem grandes produções. Às vezes é melhor só contar a verdade. Léo, eu preciso de um favor. Tenho filmagens fantásticas de tubarões. E eu não faço ideia de como transformar isso em filme. A qualidade é ótima, tão perto que quase dava pra tocar neles. E você é um especialista, o que é que eu faço? Como você vai dizer que filmou isso aí? O quê? Bom, se é melhor que os filmes de profissionais, como você vai explicar isso sem levantar suspeitas? Bom, eu ia... Eu podia... Não posso mostrar isso, né? Socorro! Socorro, tubarão! Alguém me ajuda! Você acha engraçado? Ah, eu acho que o público é o melhor jurado, sabe? Socorro! Eu tava lá, Léo. Quem você acha que espantou os tubarões que iam comer ele? O Igor não tava fingindo. Socorro, tubarão! Um filme de Léo Macapá. Que legal! Muito bem. Parabéns a todos os participantes pelo grande esforço. E é hora de anunciar o vencedor. E o vencedor é... Pelo segundo ano consecutivo, uma ótima comédia de Léo MacArthur, Pavor na Arte. A Estrela do Mar de Ouro de melhor ator, mesmo com seu pai anulando o voto, Igor Pérez. É todo seu. Eu quero dizer que eu vou doar o prêmio em dinheiro para esse estabelecimento. Para compensar qualquer problema que eu tenha causado. E... Obrigado pelo prêmio.
Mas fazer o quê? Os Bennett são vencedores. Não é, pai? Você foi ótimo. Tá me gozando, é? Não, tô falando do windsurf e Mako e todo o resto. Foi corajoso. Você é a única que acha isso.